Dando continuidade com o seu Rota Notícias, vamos com informações. Olha, um cachorro, né? Causador da queda de um motociclista. Ele atropelou o animal. Tanto o animal ficou ferido, quanto o motociclista. O motociclista que ficou bastante ferido após uma queda na Avenida Mamoré. Tem mais aí, produção? Na Avenida Mamoré, aqui na Zona Leste de Porto Velho. Prepara aí, porque o fato aconteceu ontem, quarta-feira. Né? As informações de testemunhas dão conta que o motociclista estava pilotando a sua motocicleta quando o animal caminhava pela via e aí foi atropelado pelo motociclista, resultando aí na queda no asfalto e causando escoriações pelo corpo. Uma equipe de resgate prestou os primeiros socorros e encaminhou a vítima para a unidade médica. Tá aí a imagem, a motocicleta, ele ficou bastante lesionado e ferido após o animal ter atravessado a via repentinamente e ele freou bruscamente e aí houve aí a queda e com várias escoriações. O animal também ficou ferido, mas saiu na desabalada carreira e ninguém sabe para onde ele foi. São as informações, os destaques do seu programa Rota Notícias desta quinta-feira e você se mantendo informado diretamente aqui das lojas Gazin.